Xaropes naturais para tosse com catarro. Esses tempos agora a gente tá aí sofrendo com esse tempo e o pulmão da gente às vezes não tá aguentando mais de catarro. Vou dar dica para vocês de dois xaropes naturais aí para eliminar o catarro da gente. O primeiro é o melagrião, ele é feito à base de guaco e ele vai aliviar nossa tosse aí, aquela tosse irritativa, e também vai expelir esse catarro que fica preso aí nos pulmões da gente. E o segundo é o Edera da Catarinense, que é a base de Edera helix, que ele vai aí fluidificar toda essa secreção que está no nosso peito e a gente jogar para fora. Procure a farmácia e peça mais orientações tanto ao balconista aí quanto ao seu farmacêutico, tá bom?